Sejam bem-vindos ao Podcast no Azul para uma série de episódios chamada Deep Tech com foco em cibersegurança, inteligência artificial, machine learning. Hoje é dia 16 de outubro e comigo tem André Grilo da Quanto Nova, Armando Vieira da Magical e Luís Almeida da Innowave. Meus caros, bem-vindos novamente. Faz hoje praticamente um ano que fizemos o nosso episódio e, portanto, é uma boa altura para voltarmos a falar aqui das novidades nesta temática. Para começar, Armando Vieira, fala-nos do Prémio Nobel da Física e da Química para Deep Learning. Quem é que nos trazes? Exatamente. Foi uma notícia algo inesperada. Na verdade, como sabe, o Prémio Nobel da Física foi atribuído a Geoffrey Hinton e Hobsfeld, dois pioneiros na área de redes neuronais. Hobsfeld, com o seu trabalho sobre redes de Hobsfeld em 1982, e Geoffrey Hinton, com o seu trabalho seminar, seminal, que foi a introdução do backpropagation em 1986. Um artigo que eu li poucos meses depois de ter sido publicado, curiosamente. Mal eu imaginava que teria o impacto que teve, de facto, em toda a comunidade de inteligência artificial, como hoje se chama. Na altura, aquilo era apenas redes neuronais. Porquê é que eu digo que é inesperado? Porque, na verdade, embora o trabalho de um deles fosse um físico, o Hobsfeld, na verdade, não é um tema de física puro e duro. É muito mais relacionado com computer science. Mas, de facto, foi o reconhecimento da Academia das Ciências da Suécia da importância que tem a inteligência artificial em todos os domínios do conhecimento, em particular a física. Há muitos problemas da física, e já vamos a um deles quando referimos o problema da química, que estão intrinsecamente relacionados com machine learning, nomeadamente resolver problemas de mecânica quântica, problemas muito complexos que as máquinas tradicionais têm dificuldade em resolver, por exemplo, moléculas que tenham mais de 20, 30, 50 átomos, se torna extremamente difícil. Tem que se resolver formas aproximadas de resolver esses problemas, e com o machine learning é possível ir para sistemas muito maiores e muito mais rapidamente. Portanto, além de fazer esses vídeos bonitos e de gerar textos com o ChatGPT, de facto, a inteligência artificial tem impactado enormemente a ciência. No caso da química, também foi uma surpresa. Mas eu acho que foi um prémio merecido. Eu não estou a pôr em causa a atribuição dos prémios. Foi merecido. Foi, sobretudo, foi a Dani da Sabi e a equipa do DeepMind, mais alguns colaboradores na área de protein folding, relacionado com o problema da estrutura das proteínas. Ou seja, era um problema muito antigo, muito, muito complexo e extremamente útil, que é, no fundo, prever a estrutura de uma proteína a partir da sequência de aminoácidos. Okay? Era um problema que conceptualmente se imaginava que talvez pudesse ser resolvido, mas ninguém conseguia provar e não havia forma alguma de o fazer. E, portanto, a equipa de DeepMind conseguiu resolvê-lo com o programa AlphaFold, há vários anos atrás, e o impacto que se teve, sobretudo na biologia, foi enorme, enorme, porque, como vocês sabem, toda a maquinaria da vida é baseada em proteínas, ok? E hoje em dia, pela primeira vez, conseguimos prever com muita exatidão como é que essas proteínas interagem, como é que se puder desenhar novos medicamentos, novas terapias para prolongar a vida, a desenhar novas bactérias, desenhar novos seres vivos, tanto não só compreender a vida como ela é, mas a vida como ela pode ser. Ok? Estamos a falar de geração de novas proteínas e perceber como é que elas vão interagir in vivo. Portanto, isto tem um impacto enorme. E acho que é, de facto, uma notícia de divulgar, porque e marcante para a história da inteligência artificial. E parabéns aos ganhadores desse prémio. Mas curiosamente nem teve assim grande. São temas que não chegam ao público em geral, não é? Praticamente nota de rodapé, acaba por não ter. Pois é pena, pois de facto, sobretudo a parte das proteínas, eu acho que já toquei nesse assunto no último podcast, mas eu vou-te focar nele. É uma coisa que não se fala muito, é mais os vídeos com cães e gatos, essas coisas, essas brincadeiras, e sobretudo o ChatGPT na parte de linguagem. Mas na comunidade científica o impacto foi tectónico. Foi uma mudança tectónica em termos de transformação, de como é que se consegue fazer a investigação a nível portanto, de conhecer como é que essas moléculas interagem, como é que no fundo, se pode prever, no fundo, porque a biologia era uma ciência muito empírica. Para se fazer qualquer análise, tinha que ir para o laboratório, alterar as condições dos elementos que queríamos estudar, fazer estudos controlados. Era toda uma coisa muito lenta, muito complicada. Ter uma estrutura de uma proteína, para vocês terem uma ideia, levava meses
usando o sincrotrão que há um aqui na Europa, né, em Grenoble, levava meses de trabalho, que era, poderia ter custos da ordem de dezenas de milhões de dólares. E uma coisa muito lenta, muito complicada, hoje em dia faz praticamente instantaneamente. Okay? Isto é uma coisa, pronto, tem uma transformação enorme, enorme. O Um salto impacto quântico. Não tem impacto porque não tem é. drama, não tem, Exatamente. não tem estes enredos que é o que o Luís Almeida nos traz, que é exatamente o que está a acontecer com o OpenAI, não é? Aquela empresa que nós íamos criar, mas que de repente foi criada. Luís, conta-nos o que é que está a acontecer. Acho que o Elon Musk não está muito satisfeito com a situação, não é? Sim, primeiro que tudo, boa noite a todos e ainda bem que voltamos. Passado um ano, parece que já passou algumas coisas. Mas sim, a OpenAI efetivamente trouxe aqui bastante transformador, para já na área que nós, toda a gente fala na rua, em qualquer lado, quase que eu costumo dizer, todas as pessoas falam, mesmo sem às vezes saber qual é o impacto que isto vai criar, não só na nossa forma de vivermos, na forma de trabalharmos, na forma de convivermos, por aí adiante. E não menos interessante, que eu acho é que, se calhar, há coisa de um ano, um ano e pouco, quando eles foram, talvez, um dos motivadores para que a inteligência artificial pudesse chegar a todas as pessoas, de uma forma facilitada, usando o ChatGPT, que é a ferramenta mais reconhecida, e que qualquer pessoa, de uma certa forma, sem qualquer conhecimento, vamos lá, tecnológico, pudesse interagir. E não menos relevante nisto, efetivamente, agora, se calhar, por vezes nós sentimos mais assustados porque não vemos, como é que é dizer, se calhar isto está a andar tão depressa que nós nem conseguimos acompanhar. Por outro lado, também há uns desafios enormes na organização, não só a nível de um dos muito grandes que tem existido, as próprias pessoas que foram potencialmente os fundadores, e um já referido, o Elon Musk, e não outros, se a gente quisesse, se pudesse conseguir esquecer o Elon Musk, que é as equipas que vão ser membros. A forma como é feito a nível de investimentos internos, é que as próprias, teoricamente, seria uma empresa sem fins lucrativos e que neste momento começa a ter já fins lucrativos. Pronto. E aqui as implicações desta mudança, não só na sociedade, que isto cria bastante, principalmente sabendo, tendo nós, na Europa, e a nível de ética e regulação, que se o AI Act, e como é que estes desafios éticos e regulatórios, cada vez mais à velocidade que as coisas andam. E não menos importante e relevante também o impacto do trabalho, na forma como as organizações cada vez mais vão usar este tipo de ferramentas, tiram partido delas. Eu acho que efetivamente a OpenAI ajudou aqui não só na transformação, talvez, se calhar aqui, se calhar mais focando aqui na inteligência artificial, mas também transformar a forma como trabalhamos, como potencialmente, até se quisermos ligar aqui um bocadinho ao que o Armando estava a dizer, na área da saúde. Por isso, eu acho que há aqui. E há bastantes concorrentes. O Elon Musk, como é óbvio, também não ficou agradado e abriu a sua própria empresa, que é xAI. Também está à procura mais ou menos cerca de 6 mil milhões, não sei se é o número correto disto, mas são sempre em coisas muito grandes. Mas que efetivamente tem aqui, poderá nos trazer para outros patamares, mas isto torna-se assim, por um lado, desafiante e alucinante, mas por outro, onde é que isto vai parar, né? Acho que esta aqui é a questão. Que às vezes perguntamos se, por um lado, é positivo, por outro, também traz aqui questões, até mesmo se a gente quiser para aqueles nomes mais fashion de sustentabilidade, as energias e como é que isto vai funcionar, porque estes modelos para trabalharmos efetivamente vai implicar efetivamente consumos maiores de energia e por aí adiante. Pronto, eu acho que é uma empresa de referência, já existem outras, talvez uma concorrente mais reconhecida seja a Anthropic. Tem aqui um financiamento, enquanto a OpenAI tem mais da Microsoft, e também um bocado da Nvidia, também já se diz que sim. Anthropic, efetivamente, é uma empresa que, talvez não tanto de renome, mas que tem ali muitas semelhanças neste sentido. Por isso, eu acho que é uma oportunidade, e se é que pudesse dar uma recomendação nisto, nós não devemos ignorar isto, devemos abraçar. E tentar, dentro do possível, tornar aqui, como costumo dizer muitas vezes, e repetitivamente, abraçar a inteligência artificial, tornar ela como um parceiro no nosso dia a dia. Depois, cabe-nos a nós definir os limites que pode ser usado tanto para o bem como pode ser usado para o mal. Por acaso, curioso, neste ano que fizeste este processo de acompanhamento e de introdução desta tecnologia dentro das organizações, sentiste que foi rápida a adaptação ou continuava muita resistência? Eu acho que já existe um maior grau de sensibilidade das pessoas de importância, ou seja, perceberam efetivamente, se ao princípio
havia aqui esta desconfiança, já se começa a perceber que efetivamente não se deve ignorar este tema, ok? É um tema que talvez ainda não seja falado nas administrações de uma forma tão aberta, ou como é que se introduz este tema, ou seja, num board, numa discussão de um plano estratégico, e sim um estudo, mais ou menos, acho que foi hoje é 15, 16, por isso, nesta semana da Deloitte, que reforce que este tema não é falado abertamente, porque há, para já, há uma necessidade de aumentar as competências técnicas, efetivamente, apesar de nós estarmos sempre a falar em tecnologia, há uma necessidade muito grande de investir nas pessoas para que possam tirar partido destas ferramentas, não menos atraente e também a parte dos processos, porque a inteligência artificial por si só, se os processos não forem melhorados, a inteligência não vai fazer tudo, e depois não menos relevante, que é importante a governança dos dados, mas ter dados com qualidade, porque se não tivermos dados com qualidade, eu diria que a inteligência artificial por si só fica limitada estou a resumir isto numa frase que é garbage in, garbage out. Exato. E temos também os problemas da informação que é colocada, não é, nestas plataformas, o que levanta Sim, há aqui uma falta, imenso eu aqui diria, problema. como se é que me permites, eu diria que o maior investimento deve ser feito neste momento, que as organizações começam a ter sensibilidade, é não só adotarem estas ferramentas, mas também capacitar as pessoas para as mesmas, porque isto não é só por darmos a melhor ferramenta, e temos um exemplo, não sendo aqui, temos o exemplo da Microsoft, temos o Copilot, podemos hoje em dia no Microsoft Office ou no Office, podemos pôr aquilo, mas se as pessoas já não mexem bem num Excel, num PowerPoint, ou num Também Word, não vão mexer bem ali, não não é? vai ser aquele AI que poderá efetivamente. Por isso, eu acho é que devemos aproveitar a inteligência artificial com conhecimento humano, enriquecê-lo para que possamos tornar-se, é que podemos dizer, também já é uma palavra bastante recorrente na praça, que é um super-humano. Pronto, e isto, efetivamente. E às vezes eu acho que se nós investirmos nas pessoas, a probabilidade de tirarmos melhor partido desta ferramenta será proporcional Será ao muito retorno. maior, claro. A minha sensação é que mesmo quem não se sente muito motivado para investir tempo na aprendizagem vai ter que o fazer, porque a nossa produtividade está disparada de uma maneira que quem começar a ficar para trás das Não, duas, uma, ou apanha o barco, ou então não vai ter hipótese nenhuma, porque não e já joga com as existe. mesmas armas, não é Não, impossível. e já existe oportunidades de trabalho em que efetivamente é solicitado como quase um requirement Exato, teres como aquele. antes pedias, tem que saber Muito utilizar o Office na perspectiva do utilizador. Agora bem. É. vais ter que começar a dizer, E isto tem que saber percebe-se utilizar estas que isto tem a ver ferramentas. com coisa da curva de aprendizagem da Claro, organização, é porque depois não há normal. tempo e pronto. Agora, eu sinto que efetivamente isto vai ser um desafio muito grande, porque vai sair o ChatGPT-5. Por isso, isto anda a uma velocidade que nem temos A tempo de sequer. velocidade é que é impressionante, não é? É que o mundo acelerou Já de nem uma sei se existe maneira. lei de Moore, por assim dizer. Eu acho que isto já Pá, é foi. uma coisa impressionante. Mas pronto, estamos cá para acompanhar esta transição e ver para que lado é que vamos. André Grilo, o que é que nos trazes da atualidade? Por acaso, a conversa do Luís e também do Armando acho que foi muito, muito interessante. Aliás, até gostaria de comentar e trazer aqui para cima da mesa o tema, que não sei se virou notícia, mas um dos top lead developers da OpenAI saiu para fazer uma A outra própria empresa. empresa. Vocês E agora repararam já se nisso? fala da CTO também. A CTO também já dizem que vai ser. Pá, É não sei se isso, é verdade. já devido a motivações financeiras por trás, mas no entanto ele levou alguns top developers com ele e não sei se viram o site que ele publicou. Eu por acaso eu vi no dia que saiu, acho que foi no dia que saiu, mas disseram que foi nesse dia. Foi, era uma página em branco em HTML, que a única coisa que dizia era mesmo: olha, nós temos esta empresa, ok? Nós temos dinheiro, não precisamos disso. Nós queremos é pessoas competentes, querem se juntar, juntem-se, pá, mas não sejam burros, tipo, não venham para aqui perder tempo. A gente está aqui a procurar malta que sabe muito inteligência artificial. O objetivo disto aqui é construir um AGI, que é um Artificial General Intelligence, que é supostamente um AI mais inteligente que o Superman. Com o Superman. Com o ser humano normal. Há bocado o Superman ficou aqui a marinar ainda. Pá, portanto, Sim. eles não têm fins lucrativos, não é para fazer dinheiro, não é nada disso, ok? Eles têm já dinheiro para trabalhar. Se quiserem juntar-se mais investidores, podem se juntar, mas no entanto não precisam de mais. E pá, eu achei isso hilariante, não é? Estão mais preocupados com nós, com humanos, a crescerem como humanidade, certo? E como civilização, e não querem muito saber na parte lucrativa da coisa, pelo menos ainda. Pelo menos nos próximos 2 anos, foi o que eles disseram. Pá, Pois e é, acho. que a questão OpenAI também começou assim, né? É, Depois. isso é Também. OpenAI, faz sentido pelo nome, não era suposto ser open source e tudo. Aliás, acho que os Sim. algoritmos iniciais deles eram mesmo open source, os LLMs, os primeiros que eles fizeram, Sim. acho que até está lá no repositório deles no GitHub. Só que depois imagino que coisa e tal, pimbas, deixou de ser.
por aí, pronto. Não, porque os investidores pressionaram que para criar um retorno, talvez, né? Claro, claro, claro. Todos os fundos têm que ter retorno. Acho que foi a partir do GPT 2.0 que aquilo acabou de. Pá, mas não tenho a certeza. Eu lembro já no early days do ChatGPT, primeira vez que fui lá, foi uma brincadeira, porque tipo, pá, isto é mesmo útil. Vou começar a fazer código com isto. Pá, e a partir desse dia nunca mais consegui. Pá, aquilo dá mesmo muito jeito. Dá mesmo muito jeito para tudo. E percebo perfeitamente o que é que as empresas tenham isso como requirement. É pá, que eu não estou mesmo a ver como é que alguém hoje em dia, pelo menos que desenvolva conteúdo, vá se conseguir safar sem isso, não é? Portanto. Mas sim. Mas bem, sim, Eu acho que até desculpa. deve haver isso como um auxiliar, um agente de, porque acho que, Sim, como sim. vejo, desculpa te interromper, vão, todas as pessoas cada vez mais, independentemente da função, vão ter um agente, ok? Seja ele na área de desporto, seja na área de medicina, como por exemplo o Armando estava a referir, é, por isso, isto cabe-nos a nós usar estas ferramentas para proveito próprio e poder evoluir, então, acho que isso é Sem relevante, não é? dúvida. Sem dúvida. Aliás, o caso de sexta há pouco acerca da Tesla, que já tinha criado uma empresa parecida. Pá, por acaso eu tive umas pessoas conhecidas que foram a um evento da Tesla. Pá, eu achei aquilo hilariante, que eles mandaram fotografias e havia lá robôs a interagir com pessoas. Pá, mas eu não consigo explicar isto. Até adoraria partilhar o vídeo depois convosco. Que aquilo é mesmo estranho, que só me É parecem mesmo ótimos, humanos. é ótimo. Sim, É óptimos é o possível. que Acho será. que tinham qualquer coisa assim lá, sim. Pá, mas aquilo era mesmo estranho, que eles eram os barmanes, por exemplo, eles serviam bebidas e interagiam com os clientes de uma forma extremamente humana. Epá, estava lá um vídeo de uma pessoa a perguntar ao robô: então, qual é que é o teu desafio? O que é mais desafiante para ti em ser robô? E a resposta dele foi: é tentar ser o mais humano possível. Pá, eu É acho isso ótimos. uau, não é? Mas sim, ontem, não sei se vocês agora, para sentirmos aqui mais interativo, ontem, hoje, há 24 horas, saiu uma notícia da iRobot, que é uma empresa concorrente, diz que eles estão a copiar os designs, por Ah, isso. não é uma empresa concorrente, é um filme. A empresa que fez é uma diretoria de um filme. Eles fizeram o filme do iRobot e eles disseram que o design estava muito parecido. Vê essa notícia também. Achei muito giro. Pá, inspirado. Desculpem, mas eu acho a Inspirado, é. ideia de usar o homem como uma referência para a inteligência é. Eu acho que isso é uma ideia muito má. Eu tenho-nos, nós como espécie, num patamar, não sei do vosso caso, mas a mim num patamar não muito alto em termos de inteligência. E acho que estarmos a usar nós como medida de inteligência, eu acho que é muito, muito redutor. Máquinas são máquinas, elas têm os seus graus de liberdade, têm as suas características que não estão limitadas pela biologia. Nós temos uma grande limitação, é o nosso corpo. Nós não conseguimos Mas é ser. para ser mais aceitável, Armando. A ideia é fazer uma coisa Claro. Aceitável ou assustador? Eu acho que isso vai tornar as coisas mais assustadoras. Vai Não, nos dar acho que se, quanto material. mais parecido for contigo, mais melhor a aceitação, não é? Quanto mais fofinho for e com aspecto Sim, tem mais meiguinho, empatia, não é? Tem mais é, não empatia, é é? Já mais tenho visto muitos humano. filmes de ficção científica, mas eu acho que isso é uma má ideia. Se tu Eu acho que isso é uma má faz um ideia. bicho com sete cabeças e com um ar super agressivo, sabe? Pois, Ou não mais vai vender provável. muito, não. Deixa-me esclarecer aqui uma coisa, tem muita confusão. Inteligência não tem nada a ver com o corpo, ok? Nada. O facto Ninguém de nós está a termos dizer que um corpo, tem. o nosso corpo é um escravo do nosso cérebro. O que manda aqui é o cérebro. O corpo existe para nos sustentar o cérebro. Nas máquinas, elas não precisam de corpo. Elas, na verdade, eu acho que estar a pôr um corpo é estar a limitá-las, não é estar a aumentá-las. Elas não precisam de corpo. Elas vivem em silicon e estão lá muito bem. E fazem coisas fabulosas em silico, nos seus domínios que nós nunca conseguimos penetrar, e acho que esse é o domínio delas. Estarmos a pôr máquinas dentro dos homens, eu acho que isso é uma má ideia. E tem muitos campos para dar errado, Para dar errado, e né? eu espero que não sigamos muito por aí. Eventualmente a indústria vai ditar as suas leis, mas Acho que há pessoal que vai querer ver isso. veremos, veremos. André, continuando, onde é que tu estavas em termos de tema da atualidade? Saltando um tema muito, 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 muito ao lado, mas se calhar faço uma ponte gira. Há bocado o Armando tinha dito uma expressão que eu acho muito piada, que eu gosto muito de biologia, mesmo sabendo que é muito fora da minha área, que proteínas são de facto a base de tudo o que é biologia, não é? Tudo que funciona em termos biológicos tem proteínas no seu fundamento. Na minha área é criptografia. Criptografia é a base de todos os processos que existem. Aliás, estamos a usar agora mesmo a fazer este podcast. Portanto, a falar uns com os outros tem que haver criptografia por trás. E aconteceu uma situação muito engraçada, agora muito, muito, muito recentemente, em que se calhar é fruto destes processos de aceleração que existem, não é? Portanto, o Armando estava agora a dizer que estes prémios Nobel foi algo que agiliza imenso o processo de criação de proteínas, e depois teve o Luís a dizer que esta OpenAI e os processos e as ferramentas que arranjaram, semelhantes como o Bard, o Copilot e mesmo o ChatGPT, aceleraram o
desenvolvimento, e tanto que hoje em dia as empresas estão a ser ridiculamente produtivas com os custos cada vez mais baixos. Se calhar, devido a estas coisas todas, apareceu uma empresa que eu acho que tem muita relevância, chamada D-Wave, que está com sede no Canadá, mas também tem muita influência chinesa, que é uma empresa que de facto fabrica computadores quânticos. Eles conseguiram arranjar um processo, e, aliás, até publicaram mesmo: olha, atenção, nós conseguimos partir as chaves tão conhecidas, tipo as RSAs. Portanto, finalmente, computadores quânticos estão a fazer aquilo que prometeram. Já está para aí desde 1990, estão finalmente a fazer aquilo pelo qual estão a nascer, não é? Esse que está algoritmo chora para partir chaves de criptográficas. E eu gostaria de saber aqui na mesa o que é que vocês acham deste processo, não é? Portanto, isto aqui, com impacto tanto vai ser para o planeta? A partir do momento que agora existe alguém que tem uma chave mestra que pode abrir todos os processos criptográficos que existem no planeta, tudo o que vocês têm pode ser partido, qual é que é a vossa reação? Como é que vocês se sentem? Então, e agora qual é a palavra passe que a Eu gente tem que fazer? não Como sei é que a se gente. a gente viu as notícias das últimas, sei lá, 20, 40, 40 72 horas da AMA, né? Não sei se isso serve para o caso. Pois. Epá, não sei. O Eu, por acaso, o leak, não. leak do Foi um leak grande. acesso.gov.pt. Mas explica, ó Luís, explica o que é que aconteceu, que é para quem estiver a ouvir Não, a poder questão, sim. acho que, ou seja, foi uma técnica Samuel. No fim de contas, o que acontece é que ficou comprometido para já não só o site, mas todos os serviços associados, e não menos Qual era o tentando aqui de site? uma É forma. o acesso.gov.pt, certo? Ponto até assim. Aqui não menos relevante, se calhar, acho que o ponto talvez, e uma coisa mais, muito simples, que ficou comprometida e que parece não tem assim nada de científico e de inteligência artificial, que é, se nós quisermos fazer a assinatura digital, neste momento ainda não é possível. Ok? Pois, Ou pois. seja, há muitos documentos, eu tenho esse caso, no meu caso Ah, próprio, neste momento não é preciso. possível? Não é Não, possível? não, Não, não. está previsto amanhã, ao final do dia, previsto. Pronto, Ah, em ok. Portugal, não sei se isto é um bom tema ou não, mas previsto que amanhã, até amanhã, ao Pois. final do dia, tanto que eu ontem estava a falar com um amigo dele. Ah, mas eu consegui, assim, conseguiste. Bom, ele fez, mas não se apercebeu que a assinatura não foi. Ou seja, não menos relevante, está previsto que amanhã, ao final do dia, esta questão da assinatura digital, e agora vejamos isto num processo de advogados em que precisam trocar documentos e tudo isto. Uma Preciso. escritura, uma coisa. Por isso estamos a falar de uma coisa muito simples, uma assinatura digital, não é? Que se calhar há, sei lá, não sei há quantos anos, 5, 10 anos. Nem sequer era pensado, isso neste momento esse é um dos processos que está comprometido. Claro que depois acho que aí acho que o próprio André poderá dar mais ênfase do que eu, mas não já para falar das outras coisas que existe também, a recomendação que existe da mudança das passwords no site das finanças e por aí Sim, vai. sim, sim. Respondendo à pergunta do André, como costumo dizer, com o devido respeito, eu acho que nós ainda falta-nos aumentar muito a literacia a nível digital. E já nem vou falar financeira, esta parte cibernética, analítica. Por isso, há aqui uma necessidade muito grande que as pessoas só se apercebem, se calhar, quando acontece este tipo de problemas. Por isso, quando falamos, se calhar, desta questão com computação quântica e as chaves, as pessoas olham, epá, o que é que vão dizer? Se calhar vão dizer, eu não tenho, por isso isto não me vai acontecer. Nem É sequer apercebo. Pronto, mas isto verdade, é a minha é verdade. Quer dizer que sensibilidade, lá a está. minha password 1234 já não está Não, se na tiver RAM. teste antes, não há problema. Ah, ok, pronto. É verdade, é verdade. Há um asterisco. Um asterisco também é bom. Se protege tudo. André, mas diz-nos tu qual é a solução a partir de agora para combater esta possibilidade de haver uma chave mestra. Honestamente, eu a ver que acho que percebo algumas coisas disto. Isto é completamente catastrófico, não é? Nós não estamos de todo prontos para isto. Tudo o que estamos a usar hoje em dia tem RSA e uma migração vai demorar décadas a ser feita. Aliás, a única empresa, vá, muito reconhecida no mercado por ter usado muitas chaves em todo lado, é só a Google que está a fazer algum tipo de coisas. Portanto, neste momento, vocês para o Google Chrome já estão a utilizar chaves quânticas, não sei se sabem, mas já estão. Portanto, o Google Chrome utiliza algoritmos protegidos quanto a isso. É, mas é a única empresa que está a fazer isto. Tudo o resto está ali aberto para sofrer, não é? Portanto, enfim, lá está. Isto também é um bocado tipo. Interpreto isto como um grain of salt, não é? Portanto, é assim um bocado rumores. Aliás, não sei se vocês gostam deste tipo de coisas, mas houve agora um evento muito conhecido pela empresa IT Security, que tenho muito respeito. Fizeram um evento muito interessante, e falaram gente muito importante falar no painel, dos quais um deles, eu não vou dizer nomes, mas foi uma pessoa que faz parte da IBM, que falou que de facto já está a acontecer qualquer coisa assim estranha nesse mundo, principalmente mais asiático. Em que estão a vir alguns leaks muito suspeitos que não existia uma forma de chegar lá senão através de um ataque quântico. Portanto, é um bocado estranho porque dos únicos países do mundo que já são bem desenvolvidos, que estão a investir muito em quântica, que não estão a libertar resultados, é de facto a China. E a China está de facto a dar uns leaks também interessantes e preocupantes ao resto do mundo.
portanto, estão a aparecer coisas cá fora na Dark Web e coisas assim, que não haveria outra forma de chegar lá senão através deste tipo de ataques. Portanto, isto é muito mais cedo do que a malta estava para ver, não é? A própria IBM está a ficar muito preocupada. Portanto, não sei se vocês também estão a par, mas já estão a ver consórcios gigantescos na Europa, com muitos, muitos bilhões investidos, para começar a fazer esta transição agora, porque isto tem que ser agora. A malta está a ficar, ok, calma lá, isto vai-me acontecer, tem que ser já, estás a ver, não é? Já não vou fazer aquelas burocracias mais de uma década à espera. Não, não, vamos avançar já e pronto. Tanto Mas acho que. que eu acho isso Diz, diz. interessante, André, e se calhar aqui lançando, puxando aqui a brasa para a inteligência artificial, o Herman também pode comentar, que é, agora imagine isto, no nosso, como temos o exemplo do EU Act, ou seja, do AI Act, na regulação portuguesa, da Europa, vamos chamar assim, e depois olhamos para os outros países, como os Estados Unidos e o mercado asiático, em que a legislação é completamente, para dizer que não existe, mas existem alguns princípios, vamos chamar assim, se calhar é mais correto dizer isto, e como é que nós vamos trabalhar neste mundo cada vez mais? É global, é digital. E à velocidade que se calhar era uma coisa, por isso é que eu estava há pouco a brincar, que a lei de Moore parece que foi ultrapassada, aquilo que seria esperado, 18 em 18 meses, haver este tipo de evoluções, e de um momento para outro, isto, parece que quando hoje acabamos o podcast, aproveitamos a informação que temos a dar, quase que está já toda desatualizada. Por isso isto tem que ser hoje à noite, ó João, vai lá. É verdade. Editar Oh, agora, Luís, vou pedir a ele. só nessa linha, a única coisa que tenho a dizer é isto, tem que ser não entre nós, mas deste dizer aos políticos, não é? Sobretudo aos políticos europeus, que têm tido um trabalho muito que deixa muito a desejar em termos de nos preparar nós para o futuro e É o querem. custo de ignorar, não achas, Fernando? É, tática estratégica. Não, quer dizer, não é Mas... ignorar, é mesmo ignorância. Não é. Pois, eu pus de ignorar que é para não ser para chegar a esse ponto. Mas, por exemplo, se nós vivemos aqui no vizinho de Espanha, e mesmo até, se não estou a errar, espero não estar a dizer nenhum erro, posso procurar aqui, a França já cumpriu isto a acontecer, até por causa da Mistral, que é um dos maiores players que existe a nível disto, e já bastante grande, já elegeram, não sei se é o termo correto, qualquer coisa, uma pessoa na área de responsável de inteligência artificial. Em Espanha eles já têm um centro específico para isso. Por isso, e nós, infelizmente, em Portugal, habilitamos ir atrás disto, mas quando for já, e à velocidade que isto é, perdemos não só a competitividade neste tipo de temas, e sermos ultrapassados rapidamente, não é? Já somos, ultrapassados já somos há muito tempo. Nós nunca, não temos qualquer tipo de relevância hoje em dia no ecossistema europeu. A Europa não está, não há aqui, quer dizer, Mistral, falaste da Mistral, que é o único caso talvez que se destaque aqui no ecossistema europeu. Mas a parte disso é tudo muito, muito Irrelevante. comparado com a China e os Estados Unidos, é muito pobre. A França nomeou a primeira-ministra de IA do mundo. Antes foi dia 23 do. Ou Lá seja, isto está, foi ao mão. nós. Os europeus são bons a fazer estas nomeações, mas depois em produzir. Pois, na prática, depois Pá, isso vale o que ridicula. vale, não é? Mas fica bem, Não vale nada. pelo menos. Fica bem para passar um byte de notícia, mas depois o que é que isso se traduz em algo produtivo? Pois. Só sou para pôr mais regulamentos e apertar mais um bocadinho aqui o Por funil. isso é que há aquela máxima, os Estados Unidos inovam, China replica, que já não é bem assim, atenção. Não, isso está errado. E já não é, pronto, se isto era a frase que existia, já não é assim. E a Europa E a Europa regula, né? Regula, regula, pois. não, sim, mas a parte da Europa regula, sim, mas a China copia, não. não, sim, isso era o que Falar em termos havia, né? estatísticas, em termos de AI, o país Estão muito à número um frente. de aplicações é a China. Sim, é verdade. Muito Por bem, acaso, então sim, está aquela feita aqui economia, sim, a. o último, para quem quiser, depois a gente acho que pode partilhar, João. Se o último State of Report, há uns Ah, dias, tem aqui trabalhar. um projeto, tem de saber, acho que é uma informação que eu partilhei, que não foi feita para mim, esteja descansado, mas acho que é dia 10 de outubro, tem aqui bastante informação interessante Eu ponho aqui o link, pois João. para as pessoas perceberem o estado da nação disto. Já está altamente desatualizado, já passaram 3 ou 4 dias, portanto, entretanto, já foi. Mas eu diria que se estivéssemos nesta fase já seria bom. Já seria muito bom. Alright, vamos lá, vamos avançar aqui. O que é que nos trazem esta semana de startups e inovação? Vamos começar pelo Luís Almeida. Luís. Olha, trouxe aqui uma startup de um que é o Mouse próprio, é a Buyout. Então, ou seja, isto é uma startup que tem aqui um mix de foco, ou seja, é como se fosse um gaming, entre aspas, mas também muito focado na área de saúde barra fitness. E não menos, ou seja, que é um sackbox, vamos chamar um sackbox inteligente, espero que quando o Mauro veja isto, ele não esteja a cometer nenhum erro, mas não menos relevante, é a combinação
não só de tecnologia, ou seja, através de computer vision, e usar a inteligência artificial machine learning para fazer a identificação de movimentos, a potência, localização, impacto e por aí dentro. Ou seja, acho isto aqui bastante, não só inovador, que é uma forma também de vermos, se calhar, a modalidade, e acho que é um trabalho notável, primeiro de Portugal. Pronto, eu acho que isto também é super relevante. É de Portugal para o mundo. Estiveram bastante, até tiveram com o André já nos Estados Unidos e outros fins. E acho que isto é de que efetivamente existe talento, existe efetivamente também produto, vamos chamar assim. Agora acho que é como tudo, e para o mundo, acho que isto é super relevante. Eles são de Leiria, mais especificamente. Eu acho que isto é de louvar o trabalho dele e toda a equipa, porque eles. Pelo que eu já falei com algumas vezes, pá, está aqui muitos anos de investimento. Acho que isto também é importante passar às pessoas. Se calhar nós vimos isto aqui, às vezes já, mas há aqui muita coisa, há muita investigação, há muitas horas, muitos dias, muitas semanas, anos ali de investir, cerca de 2019, e se calhar só agora, com devido respeito, é que se tem esta visibilidade do crescimento e isto pode ser global. Pá, André, até se quiseres complementar, tu estiveste com ele lá fora, por isso Sim, acho que. sim. Não, sem dúvida, eu acho que isso tudo vem em prol de muito, muito trabalho e nota-se pela equipa que eles têm, uma equipa fenomenal mesmo, muito, muito bons. E o próprio líder, o Mauro. Epá, não acho que não há palavras. O Mauro é uma pessoa incrível, muito dada a pessoas, muito terra a terra, pá, uma pessoa incrível de se falar, muito, muito amigável. Pá, tenho, enfim, salvou-me algumas vezes lá em São Francisco, tenho que admitir. Mas sim, e já aprendi muito com ele. Pá, e enfim, não há mais palavras. Eu sei que ele vai ser um sucesso, já o é, e sei que agora nem o céu é o limite para ele, portanto, enfim. É isso, Ah, força. e ele foi mesmo all-in naquilo, hein? Isto não foi uma brincadeira, isto é uma cena que saiu-lhe do pelo e ele teve mesmo que. Yeah, é verdade. Isto é Não, mesmo eu acho a. que o giro é um mix destas coisas, porque a gente ao princípio, quando via a primeira vez a empresa, a gente trouxe a olhar para isto e via um saco de boxe, né? Tipo, Yeah, que a tipo, gente. que é isto? Então, o que é que eu faço disso? É isso. Pois a questão de. Há uma questão também de procurar a questão da saúde, também super relevante, como nós sabemos, passamos muitas horas sentados e se calhar, pronto. E aqui traz outra forma de vermos o desporto e aproveitar a tecnologia, mais uma vez lá está. Para alavancar a forma como o desporto é feito e não esperar que a tecnologia vá fazer um negócio. Acho que isto acho que é um trabalho notável dele e de toda a equipe. E eu costumo dizer que quando nós focamos, e é preciso também, como tudo, ter um bocadinho uma ponta de sorte, mas acho que isto não é só sorte, há trabalho. E quando há trabalho, resistência e por aí adiante. Acho que o Mauro terá mais palavras do que nós e passou na pele por isso. Alright, muito bem. Sem Por acaso dúvida. não. Quanto é que custa o saco? Tem ideia? Epá, eu vi uma aula dele sobre. Eu acho que ele está. Ou seja, eu acho que o único desafio que eles têm é que eles têm tantas pessoas a quererem ir fazer as aulas, porque eu acho que eles só têm ainda, pelo menos no site, quando eu vi, se não estou bem errado, acho que é dois ou três clubes. Epá, mas eles estão com uma margem de produção tão grande Mas os que. clubes podem comprar o saco também, outros clubes ou não? Acho que sim. Ou só Epá, abrem os eu clubes acho. dele. Eu O que acho que eles só abrem os é que clubes. um dele é mais subscrição? É. É aquele modelo onde tu pagas uma subscrição, aquilo é uma espécie de eles alugam o saco e depois tens a subscrição, por dizer. Já agora, en passage, eu trabalhei Não, já neste. tem mais, peço desculpa, em Trabalhaste no Roma, quê? Almada ou Trabalhei neste Odivelas, projeto várias vezes. também. Trabalhaste neste Boa. projeto? Eu trabalhei neste projeto, ajudei a desenvolver a solução da AI para eles, fiz parte da equipa, embora não faça neste momento, mas Fixe, maravilha. esse foi o projeto. Não conheço Congrats. o Mauro Estava. pessoalmente, trabalhei com a Void, né, neste projeto. Tiveste a oportunidade de dar uns pontapés no saco ou não? Experimentaste? Não, deu mesmo no Machine Learning. Não. O único pontapé foi que pontapés Andaste mentais. à cabeçada, mas foi aos algoritmos, não é? Foi um outro Não. tipo de. Outro tipo de porrada. André Grilo, startup é que nos traz esta semana? Então, epá, sem te pôr a humildade um bocadinho fora aqui da sala. Pá, eu gostava de dar uma referência à Quanto Novo, a empresa que fundei e que faço parte aqui como, enfim, líder de produto, onde estamos a investir imenso em fazer releases de QSPs, que é o nosso produto que metemos em empresas pós-quânticas. Até que o problema que falámos há bocado, quem é nosso cliente não vai ter esse problema. Sim, é um ligeiro toca-vendas, mas por acaso, olha, nós fazemos isto aqui de uma forma muito, muito simpática, muito seamless, muito, muito barata também. Nós conseguimos fazer agora através de um produto que até fizemos em consórcio com as outras entidades públicas. Temos um protocolo que conseguimos transformar o produto com preços ridiculamente baratos para o que é.
comparativamente também à concorrência, chega até a ser um quarto do preço que eles fazem. E é um orgulho enorme ter participado neste projeto e, enfim, ter a equipa que tenho e isso tudo. Agora estamos a investir muito não só na área já de posto de conta, mas já noutras áreas também, na área de monitorização e controle de rede. Agora puxando um bocadinho para a inteligência artificial, que eu sei que é que a malta gosta aqui, investimos muito e por acaso até fiz eu parte do algoritmo de AI que está por trás disto. No fundo, Já é um algo. tem view usado, é isso, já. Hã? Perdão, não ouvi. O algoritmo já tem view usado. Já está feito, aquilo está agora em testes e retoques, mas é mais retoques de front-end, já não está muito a parte back-end agora. Mas no fundo, o que aquilo faz é basicamente qualquer pessoa que tente fazer um ataque à rede do cliente, este algoritmo vai apanhar o ataque, vai classificá-lo e vai devolver uma resposta ao administrador de rede com uma notificação de dizer: atenção, estás a receber um potencial ataque aqui. Aliás, nós temos vários servidores na empresa, agora já fazem 9 servidores, não estou em erro, e nós metemos 4 deles a receber ataques, como fosse um honeypot, quem é de cibersegurança sabe o que isto é, e recebemos uma data de ataques, estamos a falar de milhares de ataques por dia, onde alguns deles são bastante preocupantes, e o AI conseguia apanhá-los a todos e fazer uma classificação com um modelo de precisão de 90%. Portanto, eu acho que, epá, acho que é super interessante, e conseguimos mostrar depois assim numa interface muito gira, com uma ação de resposta, que quase fica uma ferramenta de SOC, não é? Alguém chega lá, olha, posso bloquear aqui este IP, nunca mais vou receber nenhum ataque deste IP. Ou pulo de quarentena automaticamente. Pronto, isto aqui não é nenhum modelo que vem do ChatGPT, não é tipo nenhuma API deles. É simplesmente algo que nós criámos de raiz e agora está a funcionar muito bem. Portanto, sim, é uma coisa muito gira, acho que é muito, muito interessante. Também falando da AI, queria só dar um shout-outzinho aos nossos muito simpáticos parceiros. Que infelizmente por acaso não tenho andado a falar, não estamos a andar com tanto contacto como deveríamos, mas eles são incríveis, pá, uma empresa incrível, a empresa do André e do Jorge, é a Etihack. O André, por exemplo, não sei se tem dado a ver as notícias, mas ele foi o Most Valuable Hacker 2 vezes seguidas. Eu acho que isso são prémios impressionantes. E eles construíram, com uma equipa também muito fixe, construíram uma ferramenta que conseguem fazer pen tests automatizados, no fundo conseguem mostrar aos clientes deles as vulnerabilidades que eles têm de uma forma ética antes que um atacante chegue lá primeiro, e assim os clientes conseguem rapidamente corrigir esses problemas de modo a que fiquem salvaguardados para um eventual futuro ataque real. E faz isto um processo automatizado que, quando no fundo, consegue chegar às vezes a problemas que nós à mão, com pressa, com timelines e cenas, não iríamos chegar lá. Portanto, eu acho que, pá, acho que é uma ferramenta muito, muito fixe e shout out a eles. E pronto, é tudo. Boa. Está feita a apresentação. Armando Vieira, tens algum shout-out para fazer aí também? Claro, eu vou aproveitar a onda e faço também a minha startup, Magical AI. Magical AI é uma empresa que faz automatização de toda a documentação médica com base em inteligência artificial, tarefas administrativas que vocês se calhar não se apercebem, eu não o sabia, mas 50% do tempo dos médicos é ocupado a preencher o papelado. Formulários, notas clínicas, notas de alta. Claro que os médicos não foram treinados para ser secretários, mas para ser médicos é uma coisa que os preocupa muito e que lhes rouba muito tempo e cria um burnout enorme ao final do dia. Eles odeiam fazer isso, os pacientes também, e nós automatizamos todo esse processo. Portanto, o médico tem uma consulta normalmente com o paciente, a consulta é processada, a voz, em tempo real. Nada é guardado, tudo é GDPR compliant, e no final clica num botão e tem um relatório médico. Uma coisa que levava 10, 15 minutos a fazer, é feito em menos de um minuto, sem qualquer esforço da sua parte. É algo que já está a ser testado em hospitais, já temos clientes, estamos na fase agora de expansão, e tenho muito orgulho em participar neste projeto. É liderado por um médico, um cardiologista, todo no Castilho. Somos uma equipa já considerável. E tenho muito orgulho neste projeto. Vamos agora avançar também para outra área que é. Lá está, são áreas que a maior parte das pessoas desconhece o que está por trás, mas se formos a ver os números é impressionante, que é o caso dos clinical trials. Clinical trials, as farmacêuticas precisam de fazer testes quando vão lançar um novo medicamento. Eles precisam fazer uma série de testes, tem 3 fases: fase 1, 2 e 3, e a terceira fase é aquela mais complicada, que é quando eles estão mesmo para lançar para o mercado e precisam saber se aquilo não tem efeitos secundários em vários tipos de pacientes, com várias circunstâncias clínicas. E é um processo extremamente ineficiente, que custa bilhões, estamos a falar de bilhões, ou largas centenas de milhões, se não bilhões.
a parte mais custosa dos trials, e tem ineficiências enormes associadas a isso. Uma delas é encontrar o paciente certo para fazer o teste, porque ele tem uma série de requisitos de inclusão e de exclusão, e é uma coisa que leva muito tempo aos médicos. Lá está, os médicos têm o seu dia a dia tão ocupado no, no, nas suas tarefas de lidar com os pacientes, que não têm sequer tempo para olhar para aquilo. E muitas vezes pacientes que poderiam ser usados para teste não são, porque aquilo é muito complicado de fazer, leva tempo, e nós fazemos isso automaticamente, e portanto vamos aliviar imenso esse processo. Estamos a falar, mais uma vez, de números impressionantes em termos de ineficiências. Só no Sistema Nacional de Saúde português, estamos a falar de cerca de 600 milhões de euros que são perdidos pelos médicos estarem a fazer esta pulada toda. Portanto, em termos internacionais, façam as contas. E basicamente é isso. Se quiserem, podem ver o site, o João já pôs magical.ai. Tem que pôr o www. Antes, nada mais. Não, parabéns, Parabéns, Armando. Eu acho que é Jorge. daqueles produtos que, pá, faz todo o Parabéns mesmo. sentido. Realmente pôr Obrigado. médicos a fazer trabalho de médicos é uma coisa espetacular, não é? E tirar-lhes o trabalho administrativo faz todo o sentido. E se alguma área precisa de ajuda, é o nosso Sistema Nacional de Saúde. Tu tens notado. A minha dúvida até tem mais a ver é como é que é lidar com a parte burocrática? Como é que é lidar. O que eu quero dizer com isto é com a parte legal. De poder utilizar uma ferramenta destas. Deve haver para aqui uma série de constrangimentos, certeza. Como é que funciona? Sim, é verdade, João. E ainda bem que falaste nisso. De facto, nós somos GDPR compliant, nós tivemos uma firma de advogados a assessorar-nos no processo. Aqui o ponto-chave é que, de facto, nós não guardamos nenhum dos dados. Os dados são imediatamente apagados, são processados e apagados, tudo dentro de uma cloud na Europa, nada vai para fora da Europa. E, portanto, todo esse aspecto, nós não somos um device médico, ok? Nós não somos cuidados como um device médico, senão teríamos uma via sacra pela frente. Ok. E portanto, esse é o aspecto crítico. É que outros players no mercado não o fazem, eles guardam dados, e portanto, isso faz uma diferenciação enorme. E depois somos ajustados para a realidade médica portuguesa. Portanto, existem players no mercado, mas são notas clínicas genéricas e que os médicos não as querem. Os médicos são a comunidade médica é muito particular, é muito picky, e difícil de lidar. Mas este problema é tão grande que as clínicas têm-nos aceito de braços abertos, porque de facto é um problema enorme que eles têm. Só vou vos dar só um número. No caso de clínicas privadas, estamos a falar de um ROI de pelo menos 300%. Tipicamente mais para os 700, 600, 700% de ROI. Estamos a falar. Portanto, é um investimento, pá, que faz todo o Product sentido. Market Fit, é a personificação. Fantástico. Que seja um grande sucesso, é o que eu Obrigado. desejo. Meus caros, vamos fechar aqui uma ronda de sugestões culturais. Estamos em fase de aprendizagem. Pensava que era de investimento, João. Fiquei preocupado É com o uma, é um investimento. investimento pessoal, no teu cérebro para tentares acompanhar aqui estas novas tendências de inteligência artificial e da cibersegurança. André Grilo, o que é que nos queres propor para nos cultivarmos nestes próximos tempos? Olha, por acaso, desta vez proponho um livro que, isto até vai parecer mal, mas ainda nem o li, mas estou super, super interessado em querer lê-lo. Foi recomendado por uma pessoa, enfim, que sabe muito o que faz. É uma empresa que trabalha na Quantum Nova, também um dos diretores, que, enfim, Manuel, shout out a ti. É um livro que é. Isto honestamente é o que o nome diz, né? O nome do livro chama-se Means of Control: How the Hidden Alliance of Tech and Government is Creating New American Surveillance State, que no fundo, traduzido para português, é como é que a aliança oculta entre a tecnologia e o governo está a criar um novo estado de vigilância americano, que a meu ver, enfim, tem bastante interesse porque mostra algum tipo de controle de privacidade, if that makes sense. Nos mundos de hoje, acho que é muito interessante, dado que o que está a reinar o mundo e tudo e que protege as trends todas, só mesmo sozinho, é as redes sociais. Acho que vocês todos estão de acordo. Tudo que está dentro da rede social, tudo que é uma trend, vai ficar uma trend. Portanto, tudo o que aparece lá vai ficar uma trend. E esse livro mostra como é que estes níveis de privacidade, que é o que mexe os dados das pessoas, consegue, de certo modo, mexer com isto e fazer isto acontecer. E nós damos os dados todos de bom grado, não é? A gente nem sequer, Aceitamos os cookies, não é? aceitem os cookies. Tomem, está aqui os meus dados todos. Olha, eu gosto disto, eu gosto de ver estes Yeah, vídeos. exatamente. Eu não gosto daquele político ou daquela. Toma.
gente dá isto tudo, todos contentes. Sem problema E de nenhum. graça. Ah, ainda incentivamos. E até pagamos, se eu preciso, para ter premium. É É uma verdade. loucura. Olha, uma Muito coisa que me bom. disseram muito giro é que estes serviços, quando são de graça, o produto somos nós, não é? Ali qual? Portanto. Alguém está a pagar por isto. Exatamente. Armando Vieira, qual é a tua sugestão cultural? Ok, eu vou uma coisa um bocadinho mais hardcore. Tem a ver com o tema de um curso que vou dar agora na semana que vem, na formação do técnico mais, que é o GitHub Copilot. Portanto, isto é um livro da O'Reilly, que saiu há pouco tempo, chama-se AI Assisted Programming. Falámos muito aqui nos ganhos de produtividade com AI. Talvez os maiores ganhos sejam na parte de programação. Eu falo por mim. Eu tipicamente conduzo estas ferramentas, estamos a falar de ganhos, no mínimo 50%. Eu o que fazia em 2 horas faço em menos de 1 hora. Se calhar um programador mais experiente do que eu, não teria ganhos tão grandes, mas acho que todas as pessoas que lidam com programação, dificilmente vão encontrar um caso onde não haja ganhos consideráveis. Estamos a falar de, não sei se vocês já usaram estas ferramentas, com uma prompt simples, e sobretudo depois agora com o Canvas que o OpenAI lançou, de facto permite ganhos enormes, enormes de produtividade. Quem quer ser um programador, quem já é ou que já foi, aconselho. É um livro muito recente, e da O'Reilly. O'Reilly são sempre livros bons. Fantástico. Confirmas então essa ideia de que, principalmente, talvez não tanto os programadores mais séniores ou mais batidos tenham assim uma vantagem tão grande, mas principalmente programadores júniores ou quem não programa com tanta regularidade tem um salto qualitativo gigante, correto? Gigante, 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 gigante. Eu estava a assistir a uma apresentação de de alguém da Experis, creio eu, sobre recrutamento de talentos nas áreas tech e a necessidade, a procura para recrutamento desde os últimos 6 meses tem caído a pique. Tem caído a Exato. pique. E tem a ver com aquilo. Ironicamente, as primeiras profissões a ser atingidas por AI não são os canalizadores, somos nós, os programadores e É, nós. porque, Até na tu, João, verdade, podcaster. se tu tinhas 10 programadores, estavas a contar contratar mais um ou dois e de repente a tua equipa programa 50% mais, de facto, no se calhar para já não tens necessidade de ir ao mercado buscar mais gente, não Sim. é? Então levanta-se aqui um problema diferente. Da mesma maneira que já não me lembro em qual podcast é que partilhámos esta imagem, que foi logo quando saiu o ChatGPT, logo as primeiras interações, o número de contratações o gráfico era brutal, era. A utilização do ChatGPT, não sei se foste tu, Luís Almeida, que partilhaste, já não me lembro quem foi, que era a utilização do ChatGPT e o TaskRabbit a descer, as contratações Sim, foi para todo este dos tempo, sim. serviços de freelance e não sei o quê, tudo assim, a cair a pique. Pá, é uma realidade, isto não há volta a dar, não é? Veio com força. Para finalizar, Luís, o que é que nos trazes em termos de Olha, sugestões? até dois pontos que acho que é importante. Há dois estudos, um que saiu ano passado, mas que continua bastante atualizado, um feito no MIT com o OpenAI, foi em março de 2023, em que diz relativamente à produtividade, usa-se este tipo de ferramentas em que fala em 37% mais rápido e não menos relevante, com 20% com mais qualidade. Ou seja, e outro estudo que saiu já em setembro de 2023, foi entre Harvard e BCG, em que diz 25% mais rápido e 40% com mais qualidade. Por isso, como costumo dizer, não vale a pena ignorar. Por isso, é um tema a investir. Falando aqui ia dar duas referências em português, dois amigos meus, dizendo também um bocadinho como o André disse muito bem, também não tive nenhuma oportunidade para ler, mas está no meu to-do list para fazer isto depois também. Um é o Inteligência Artificial para Todos, que é do meu amigo David Carvalhal. Eu acho que, acima de tudo, da oportunidade que já tive de falar com ele, acho que cada vez mais é a importância de aumentar a literacia, nesta área. Porque no global fala-se de inteligência artificial, mas é a importância da literacia dos dados, o que são, para que servem, o que é que vamos fazer com eles. Eu sei que pode parecer muito, muito, muito básico, mas às vezes convém, como se costuma dizer, para construir uma casa, criar bem as fundações, de forma a podermos tirar o máximo partido deles.
Acho que é um livro que eu gostava de recomendar. E último, um podcast que acompanho, já tive a oportunidade também de participar, um amigo José Rui Gomes, que é da APBI, que é a Associação Portuguesa de Business Intelligence, no fim de contas, permite também ajudar a perceber que este tipo de, vamos lá, tecnologia, se quisermos chamar assim, não é só para as grandes organizações. Como nós sabemos, o nosso mercado em Portugal, né, é nacional, cerca de 99% são pequenas e médias empresas. E é importante nós percebermos como é que vamos ajudar essas empresas a tirar partido deste tipo de ferramentas, porque são realidades bastante distintas, em que há possibilidade de investimento, captação de talento, de uma forma talvez mais. Já nem é tão fácil, mesmo para eles não é. Tanto que eu não sei se vocês têm visto a notícia, a própria Google, a Amazon já vão comprando startups, já com o intuito, às vezes, mesmo que o produto não seja bom, com devido respeito, é para trazerem o talento para casa. Mas aqui é a importância das organizações menores, mas que vão ter, ou deveriam, pelo menos, aumentar a literacia da importância, face ao seu contexto, de adaptar este tipo de ferramentas, porque não podem ignorar. Pronto, isto eu não chamo uma revolução, eu digo que é uma evolução, e talvez, acima de tudo, é uma transformação das organizações que tem que ser feita. E quanto mais tempo demorarmos, maior poderá ser o impacto na própria organização, porque, como nós sabemos, existem imensas empresas a criar agora, mais ágeis e facilmente fazem aquilo quase que estamos a fazer, a custos menores e com uma produtividade, se calhar, muito maior. Muito bem. Aliás, esse é talvez um dos grandes desafios, é como é que a gente casa estas duas coisas, não é? Todo este desenvolvimento tecnológico que está a acontecer e como é que a gente faz o transfer para o mundo real e para as PMEs e microempresas portuguesas, porque as grandes empresas elas vão safando de uma maneira ou outra, mas as PMEs e as micros são as que têm mais, muitas vezes mais dificuldade em integrar estas tecnologias. Por isso é que eu reforço sempre este tema. Sei que falamos de inteligência artificial, é um tema mais atraente, mas a necessidade de capacitar não só as lideranças, mas capacitar toda a parte operacional das organizações, de forma que Dar isto seja intermédio. uma forma sustentada e não seja quase é só este ou só aquele, não. Tem que ser todo, tem que ser global, para que isto seja, até para poder acompanhar a concorrência, Claro, né? senão fica para Porque trás. senão Olha, fica para trás. nós vamos ter a só so tivemos a sorte e o engenho também. Isto é uma boa notícia para Sintra, André Grilo, que é aqui da região. Nós vamos poder implementar, fomos uma das incubadoras que foi aprovado o vale para programas de aceleração e o nosso projeto chama-se Smart Sintra e é exatamente criar um programa em que o nosso objetivo é pegar em empresas, em startups deep tech que estejam em fase já de pá, MVP já no mercado, as primeiras interações com clientes. E o nosso objetivo é criar ali um programa de apoio, um conjunto de startups destas áreas, inteligência artificial, robótica, seja IoT, cibersegurança, e criar um ecossistema e fazer a ligação com o tecido empresarial das PMEs nacionais e tentar ajudar na adoção das tecnologias. E vamos ter aí o ano de 2025 aí para trabalhar forte este tema e pronto, aí de contar de certeza com a colaboração de vocês. Vou-vos escrever para fazerem parte aqui do nosso processo, mas sim, assim, sentimos que é o grande desafio que temos pela frente e casos como os que o Armando está a implementar agora na área da saúde são emblemáticos, não é? A gente precisa de mais empresas deste género e precisamos de elevar aqui o nível da nossa economia digital e para ter mais empresas deste género terem sucesso. O Urban não pode ficar por Portugal, não é? Quer dizer, tem que fazer um proof of concept e tem que levantar voo, da Pois. mesma maneira como o André também já está a conseguir levantar a dele e outras têm que vir atrás. Não podemos perder esta oportunidade, senão, pá, vamos ficar para sempre a vender pastéis de nata São bons. É Muito. mau, mas não é? Mas não Não, são chega. realidades diferentes, até porque tivemos que crescer como economia. Não podemos ignorar isso, não é por acaso que os líderes são a China, Israel, a Suíça, que é dos tops de inovação, para alguma coisa são, não é? Não é só Sem por dúvida, acaso. Luís, e é de facto uma oportunidade que nós temos, que de certa forma
nos permite não ficarmos limitados como ficámos durante anos em questões como a nossa localização geográfica, a periferia, etc., europeia, e podemos competir porque temos bom capital humano e conseguimos atrair até bastante gente interessante para vir para Portugal. Portanto, se não E aproveitarmos vemos os agora, não resultados estou a das ver como é que. universidades, né? Pá, As sim. universidades nossas são capacitadas, não estamos a falar de Epá, qualquer. e temos imensa malta neste momento a escolher Portugal como destino, não é? E malta com empresas como deve ser, com malta com qualidade e com talento, e escolhem Portugal para vir morar. Portanto, se não for agora que a gente aproveita para dar este salto qualitativo e especializarmos nestas tecnologias e nestas áreas, também não estou a ver bem como é que vamos fazer, não é? E pronto, é um bocadinho este o desafio. Meus caros, Parabéns, João. E cá obrigado. estamos. Obrigado a vocês também pela presença. Um ano depois voltámos a fazer. Espero que não demore tanto tempo para o próximo episódio. A vocês que assistiram, obrigado por terem estado aí. Até uma próxima oportunidade. Um abraço. Fiquem bem.